Evento reúne startups para debater temas atuais e também de tecnologia, questão jurídica principalmente, sobre esses formatos de negócio, não é? E o encontro é no Parque Tecnológico em Sorocaba. Reportagem de Rani Oliveira. Crescer e trabalhar de acordo com a lei. Esses são os principais objetivos do Jonas. Ele é empresário e criou uma startup que oferece aulas de inglês online. E para fazer conexões com alunos e professores em todo o mundo, ele decidiu participar do primeiro evento jurídico para empresários desse tipo de negócio, no Parque Tecnológico em Sorocaba. Assim, poderá se preparar e garantir que todos os processos da empresa sejam feitos de forma legal. O primeiro ponto é registrar, segundo ao órgão brasileiro e internacional, que minha marca existe e ela pode funcionar. Segundo, com os contratos de funcionamento dentro das sociedades e a viabilidade jurídica do negócio como um todo. E terceiro, principalmente hoje a gente se fala muito de LGPD aqui no Brasil, Lei Geral de Proteção de Dados. É a primeira vez que a cidade promove um evento como esse, voltado para criadores de startups. Eduardo é quem organizou tudo e conta que a ideia surgiu depois de identificar a dificuldade dos empresários para tratar de assuntos jurídicos. Nossa ideia é trazer um pouco desse conteúdo que existe hoje, direito e tecnologia. Ele está esparso, não está concentrado, dificilmente nas faculdades. Não existem cursos muito especializados e muitas startups, empresas de tecnologia, ficam com muita dúvida realmente sobre quais são as regras do jogo. E não é à toa que Sorocaba está expandindo o conhecimento nessa área. Segundo a Associação Brasileira de Startups, a cidade já é a sexta maior em todo o estado de São Paulo na quantidade desse tipo de negócio. Ao todo, o município conta com 120 startups cadastradas. Eram 44 em março de 2019. E isso é só o começo, porque a projeção de crescimento é muito promissora, não só para o setor, mas também para toda a economia local. A nossa ideia é transformar, né, esse evento não só em um evento de conhecimento, mas um evento de network, e por meio disso que elas consigam, de certo modo, ou buscar um investimento, buscar parceiros de negócio, ou até novas frentes e modelos de atuação que vão colaborar aqui para o nosso ecossistema municipal.